Oi, gente, tudo bem? Gente, não repara, meu cabelo tá no mínimo interessante. Ele precisa de um creme. Vou ter que passar um cremezinho nele. Bem, Shane. Fiz uma comprinha na Shane. Eu sei que faz super tempo que eu não faço vídeo. E tá acontecendo milhões de coisas ao mesmo tempo aqui. Eu me separei, né, do meu marido. Tô trabalhando remoto, né, daqui de casa. E no Brasil falar home office, né? Então tô fazendo home office e tô aí, a gente tá resolvendo a separação, que é algo, né, que, enfim. Fiz comprar na Shein, resolvi fazer esse vídeo porque eu sei que é um vídeo que, né, o pessoal gosta de assistir bastante. Então tá aí, não foi uma comprona. Gente, meu cabelo realmente não tá me obedecendo. Mas enfim, vamos. Gente, seguinte, eu recebi a compra ontem. E é lógico, né, que eu não consegui esperar, né? Já comecei a usar tudo, inclusive essa blusa que eu tô usando é da Shein, na verdade é um conjunto. Ó, é blusa e calça. Deixa eu ficar em casa. Enfim, eu vou pôr, acho que a foto desse conjunto que eu tô vestindo. Ó, como é que ele é? Não sei se dá pra ver muito bem. Mas eu vou pôr a foto desse conjunto que eu tô vestindo aqui do lado e o preço, tá, gente? O preço eu não vou falar porque eu não sei o preço de nada, não me lembro. E enfim. Aí eu vou falando e vou pondo o preço aqui do lado depois, tá? Isso aqui é uma pulseira. Isso aqui eu também já usei. Usei ontem mesmo. É uma pulseira e daí ele vem com um anel. Tipo assim, não é um anel, é uma pulseira que é assim, ó. Você põe assim e assim, aí fica assim. Bem lindo, adorei. No mesmo esqueminha dessa pulseira, só que com uma cobrinha, ó. É o mesmo esquema, fica aqui e a cobrinha fica aqui no meio. Tá, eu vou pôr aqui embaixo os valores e as fotos também, eu acho. Eu vou pôr aqui pra vocês verem. Esse aqui eu comprei vários, ó, um eu tô usando, óbvio. E veio, não sei quantos vem, tem esse um que eu tô usando, aí tem esse tipo aqui, tipo um colarzinho, tá vendo? Então vem um, aí dois, três. Fala coleirinha, né? Três, quatro, cinco. Esse aqui acho que é de dois. Eu não vou abrir cada um, gente. Cinco. Bem que esse aqui. Ah, esse aqui é um. Que. Deixa eu ver. Ai, que legal. Eu acho que é assim, ó. Você põe e vai fazer assim. Onde é que eu tava? 5? 1, 2, 3, 4, 5. 6. Esse aqui é o sexto. 6. Espera aí que eu vou guardar já. Gente do céu. Tô de cara com o meu cabelo. 6. Aí tem mais um desses. 7. 7, 8. Ó, eu vou deixar a foto aqui, num desses lados aqui, que daí vocês veem do que se trata. Gente, já perdi a conta já. Acho que vem uns 10. Igual vai estar aqui do lado, tá? Clicando direitinho com a foto do produto, tá? E esse é basiquinho. Tá? Então, todos esses é de pescoço. Essa blusa que eu usei ontem, muito boa, ela é de ombro a ombro. Ó, assim. E daí, aqui. Eu usei ontem, gostei. Igual essa blusa, eu acho que eu ia gostar mais se fosse. Porque é small, né? Eu peguei pequena. Acho que eu deveria ter pego extra pequeno. Porque ela é bem larguinha, sabe? Daí, é lógico que não é para ser, ela não é para ser grudada, mas eu achei que o extra, talvez o extra pequeno fosse melhor. Então
Então, se caso for comprar uma dessa, compra sempre um número a menos, tá? Calça jeans, que eu também usei ontem. Adorei essa calça jeans. Vou deixar a fotinho dela e o preço aqui do lado. Muito linda essa calça jeans, veste super bem. Mais coisinhas. Gente, desculpa pelo. Acho que eu perdi a manha de fazer vídeo. Eu tô meio cansada também. Essa blusinha, paguei super baratinho, olha que linda. Basiquinha. É uma branca. Gente, eu já tô. Eu não dei um discurso muito grande, explicações, muitas explicações, porque o vídeo é sobre a Shein, né, gente? Então, sei lá, talvez eu faça um vlog e daí explique mais coisas, novidades da minha vida. Blusinha também, sei que também paguei baratinho, acho que foi uns. Não sei se foi uns 3 ou 4 dólares. Sei que é sutiã, eu não gosto de mostrar muito lingerie no vídeo, mas esse sutiã é muito lindo. Parece um corpete. E parece que é de sair de noite, né? Lindo. Vou deixar aqui embaixo. Vem um rosa e um branco. Gente, eu não abri, tá? Esses aqui eu não abri. Eu abri esses que eu falei, né? Que eu usei ontem e tal, que eu passei. Agora, esses aqui eu não abri, ó. Tô abrindo a primeira vez. Ai, peraí. Ai, gente. Eu tô bem de frente pro sol. Apesar de tá fazendo menos 20 graus aqui. Tá um frio danado. Esse aqui, deixa eu ver. É um casaquinho, né? É um casaquinho. Olha que legal. Um casaco. Ó. Fininho, mas assim, bacana pra outono, pra tipo um friozinho, assim, sabe? Friozinho pequeno, não friozinho bastante. Esse aqui eu tô abrindo também a primeira vez. Gente, que cabelo chato. Eu vou passar o vídeo inteiro reclamando do meu cabelo. Vou, gente. Vou. Desculpa, já. Eu tô avisando agora. Entendeu? Pra depois. Ai, isso aí passou reclamando. É, vou. Uma saia. Eu nem sei o que eu comprei. Ó, uma saia. Olha que interessante. Uma saia com uma abertura aqui, ó. Muito linda. Só de um lado a abertura? Só. Só de um lado. Olha que linda. Gostei, gostei dessa saia. A ver. Mais um. Ah, o que é esse aqui? Ah, é uma blusinha. Agora lembrei dessa. É uma blusa? Não. É uma calça. Gente, olha que legal. Ai, eu queria essa calça assim, meio, sabe? Molhada. Olha que legal que ela é. Muito bacana, né? E tá super baratinha. Deve vestir bem, não sei, não experimentei. Aí vou experimentar também. E daí eu acho que eu vou pôr aqui o que eu não provei, né? Porque teve uns que eu provei já. Que eu falei pra vocês que vestiu bem. Ó, esse aqui é bracelet, né? É pulseira. Olha que bonitinho. Eu adoro pulseira assim. Esse aqui eu abri meio rápido e eu achei ele muito transparente. Sabe, não curti muito, não. Vou deixar o preço e o. Ó, ele é assim, ele é pra você pôr aqui, é uma blusa. Você põe aqui e ela fica soltinha. Ó, como é que é atrás. É mais aberta do que eu imaginei que ia ser. Igual eu acho que, sei lá, às vezes por cima você tem que pôr algo daí, né, embaixo. Eu pelo menos colocaria, sei lá. E eu achei muito transparente. Eu teria que colocar uma blusa e isso aqui por cima. Não sei, vou ver o que vai. Mas esse aqui eu achei meio demais. Não sei se na foto eu imaginei que era outra coisa. Enfim. Ah, eu peguei bolsa também.
mostrar pra vocês o bolsinho. Essa quantidade de plástico que me incomoda um pouco, sabe? Olha que bonitinha. Tipo pastinha, sabe? Ah, ó. Tem pra você colocar uma alça. Vou colocar isso aqui, né? É. Assim, basiquinha. Não, não é assim, as bolsas da Shein não é a melhor qualidade do mundo, entendeu? Mas tá muito baratinha, acho que tava 3, 4 dólares. Aí eu comprei, sabe? Pra ter de cor diferente, ó, essa clarinha, e eu comprei uma preta. Com um modelinho meio diferente, ó. Também deve ter aqui a. Ah, não, esse não veio, ó. É só assim mesmo. Mas acho que dá pra pôr, né? Tem um negócio aqui, ó. Isso. Outro bracelet. Não vou abrir. Eu vou deixar aqui. Eu não vou abrir tudo, porque vai demorar demais. Eu não quero que o vídeo fique muito longo. Eu vou abrir as coisas aqui, mas os. Sabe, mas vou deixar a fotinha aqui do lado. Esse, deixa eu ver. Uma blusa. Enorme, né? Ó, esse aqui, que isso aqui é S? Será? Small? Não parece ser muito small, mas enfim. Acho que é cropped. Não sei se é cropped. Não é muito longa, ó. Tá vendo? Enfim. Não sei, vou experimentar. Depois eu aviso. Bota aqui ver se deu certo ou se não deu. Eu tava com a vibe. Com a vibe. Tigrinho. Não é? É tigrinho, né? Aqui tem uns anezinhos. Olha que bonitinho esses anezinhos. Dá pra eu abrir? Esse aqui eu vou abrir. Que vai ser muito difícil ver se não abrir. O pacote dele é meio estranho. Ó, veio vários anezinhos. Eu gosto disso porque vem vários, sabe? Mas eu fico meio com medo de não caber no meu dedo. Sei que eu não sei se cabe. Parece meio grande. Não cabe. Ó. Esse. Tá vendo aí? Aí tem esse que é lua. Ó, aí tem esse aqui. Que é estrela e lua, basicamente. Esse aqui que é basiquinho. Ó, todos. Um, dois, três, quatro, cinco anezinhos. Seis. Seis anezinhos. Acho que foi 1 dólar. Ah. Mais tigrinho, eu falei que eu tava numa vibe de tigrinho. Olha lá, mais tigrinho. Só que esse é diferentinho, né? Ah, esse é meio top, né? Ó, topzinho que eu digo, né? Crop que fala, né? Enfim, não sei mais o nome. Bonitinho, gostei desse aqui. Ah, esse aqui é uma bolsa, você vê. Nossa, eu comprei bastante coisa. De onça pintada. É onça pintada que fala, né? Ai, alguém tocou, eu acho. Tocou lá a porta, gente. Já vou, já deu. Oi, gente. Era a vizinha. A vizinha queria falar comigo. É, então, eu tava nessa. Olha, uma bolsa! Adorei essa bolsa. É tipo um saco, né? Uma bag. Ó, mó legal. Gostei. Adorei. Tipo, simplesinha, né? Pano e tal. Tá por aqui do lado que eu já vou usar. Aí eu compro pra usar, gente, sabe? Não fico guardando. Não abri mais, senão esse vídeo vai ficar longo, por isso que eu já quero encurtar. Ah, ó, é da mesma. Gente, mas não é pra usar junto, tá? É do mesmo material da calça, mas eu não vou usar junto, que fica meio estranho.
Aí fica uma cobra preta, né? Inteira, né? Ainda do jeito que eu sou, alta e, né? Uma cobra preta. Não, alta, eu não sou alta, gente, sou normal. Mas eu digo assim, né? Tipo poste. Realmente, gente, eu não me dei conta, mas eu tava na vibe de animal print. Nossa, cada hora que eu falo um diferente, né? Eu falei já tigrinho, animal print agora. Aham. Nossa, enorme. Tem que arrumar aqui. Enfim, máscara. Tem que ajustar ele depois. Tá bem grande. Ah, comprei bastante coisa, né? Tô terminando, tá, gente? Falta mais uns quatro. Esse aqui é um moletom. Isso aqui é um moletom grandão, tipo vestido. Eu vou pôr a foto aqui do lado pra vocês verem. Ó. Ele tem um negócio aqui, um fiozinho aqui, um capuz. Ó, e ele é tipo vestido, ele é pra usar como vestido, tá vendo? Olha que legal. Isso aqui daí que acontece. Eu sou meio cabreira pra ficar usando esses vestidos assim, porque ele é meio curto. Então, o que que eu fiz? Eu comprei uma bermuda. Mas bermuda tipo daquelas bem grudadinhas, sabe? Essa é. Ah, ó. Tipo uma bermuda pra usar quando eu estiver usando esses. Ó, um shortinho, não é uma bermuda. Porque eu tenho medo, sabe, que apareça, né, as minhas particularidades. Então eu comprei um shorts. Aí quando eu uso coisa muito curta, mas pelo menos tem um shorts, né? Esse aqui é lingerie, eu acho. Deixa eu ver se eu mostro. Vou mostrar pra vocês. Ai, é muito lindo. Lindo. Eu tava sem nada, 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 nada. Nada, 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 nada. Deixa eu ver. Essa aqui é uma blusinha. Gente, essas blusas são S? São S. Olha que grande. Branquinha. Eu achei que ia ser transparente, mas ela não é transparente, ó. Bem bonitinha, gostei. De sair. Apesar de ter um quezinho assim de camisola, ela é brilhosinha e acabou de sair com uma calça jeans. Fica bonita. Tá, gente, aí tem mais essa blusa e só mais uma bijuteriazinha, tá? É blusa, isso? É. Ó. É uma crop de manga comprida. E é isso, gente. Daí, bom, eu falei, né, do o que eu tô usando. Ai, não liga, então. Ó, eu gostei dele, vestiu super bem. E é lógico que daí, sei lá, um casaco talvez pra quando for sair, eu não gosto, sabe? Coisa muito grudada. Pra sair, provavelmente eu ia botar alguma coisa por cima. Mas enfim. Gente, olha esse brinco. Não, esse brinco eu faço questão. Olha esse brinco. Maravilhoso, né? Olha. Muito lindo. Ah, esse aqui é mais pulseirinha. Mais uma pulseirinha, que nem me lembro de ter comprado. Nossa, eu também tava na vibe de lua e. Cai. Lua e estrela. Comprei bastante coisa de lua, sol. Ó, deixa eu ver qual que é esse. Ah, é. É pulseira, eu acho. Ó. É, ou é pulseira. Ah, não, é tornozeleira esse aqui. É tornozeleira. Ó, de lua e sol. É tornozeleira, já vi aqui. E mais um. E deu. É, viu? Eu tava bem na vibe de lua e sol mesmo. O último aqui é de lua e estrela, né? Lua, sol, estrela. Olha que lindo, gente. Oh, muito lindo, né? Gostei desse.
O bom desses abertinhos é que dá pra você diminuir, né? Se for o caso. Enfim, gente, essa foi a comprinha. Eu vou fazer aquilo, então, eu vou deixar foto e valores no vídeo, tá? Vou editar todo. Desculpa qualquer coisa. E eu vou fazer mais vídeo agora. Eu vou fazer mais vídeo de vlog também, explicando como é que tá o nosso dia a dia e tal. A gente, na verdade, ainda tá se adequando, né? Não faz tanto tempo assim, né? Que a nossa, que mudou tudo. Mas, enfim, estamos se adequando e conforme as coisas vão acontecendo, eu vou fazendo vídeo para vocês. Eu também quero fazer vídeo do aniversário da Elisa, que é em fevereiro agora. Já vou fazer dia 20 e eu vou fazer daí um vídeo do aniversário, tá, gente? Um beijo e até o próximo vídeo.